Outra vez vendo essas lembranças, seu Alessandro. Não precisa sentir vergonha de mim. Eu sei, Tobias. Eu sei. Ela era linda, seu Alessandro. Mas pobre. Muito pobre. Uma humilde camponesa muito abaixo da condição social do senhor. Por isso e por muitos outros motivos, acabou tudo entre vocês. E é claro, agora só restam as lembranças. E o arrependimento também, Tobias. O que houve com ela? O que terá acontecido com a filha que eu tive com a Lupita? Bom, o pai da Maricruz